Quem me ouvir, quem me ouvir, quem me ouvir, quem me ouvir, quem me ouvir. Fala galera, quem fala aqui? Eu esse gameplay já abaixo aqui um pouquinho. É. Eu vou ensinar vocês como jogar a sequência Alien Grid 1, Alien Grid 2, Alien Grid 3, Alien Grid 4 e Alien Grid 5. O 5 nem precisa mostrar, porque se vocês jogarem a mesma coisa, mas primeiro eu vou começar pelo 1. Vou começar pelo 1, deixa eu ver um pouquinho aqui, ó. O Alien Grid 1, ele, ó, você tem que... Tá vendo essa coisa branca? Tá vendo essa coisa branca aqui? Ela te atrasa. E esse cubinho não pode ficar vermelho. Se ficar vermelho, ó. Game over. Já morri duas vezes. Aí você precisa pegar o mais rápido que você pode. Esse quadradinho aqui vai te seguir, como eu falei, ele te atrasa, né? Te atrasa, como eu disse. E o jogo é só isso. Você aí vai passando de fase e aí vai ficando mais difícil. Mas esse quadradinho não vai ficar andando rápido. É só a fase que vai mudando de estilo. Então eu vou dar... Não vou dar. Mas esse, aí, ó, muda de cor. Quando você ganha 10, aí quando você ganha 20, muda de cor. Muda de cor quando você vai coletando algumas quantidades. Algumas dezenas. Então, aí, ó, uma mudou pro azul, a cor que eu amo. Cara, eu amo a cor azul de vocês. Como eu joguei Era Revenge, eu gosto da... Aí, ó, aí tem parede. E... Esse retangulinho pode, que eu tô pegando, pode ficar ali na parede. Aí você tem pouco tempo aí, quase que eu peguei. E é só isso. Quanto mais você vai passando de fase, quanto mais difícil é. Agora eu vou falar assim com esse A2. É a mesma coisa, só que mais legal. Deixa eu mostrar pra vocês. Aí, ó. Aqui, ó, a Alien Grid 2 também. Vou baixar um pouquinho, que esse aqui é o 2, né? É a mesma coisa, só que não é. É quase a mesma coisa. Como eu falei. Deixa eu pegar desse aqui pra vocês verem. Olha o que vai acontecer. Olha só. Você não pode bater na parede com essa navinha. Você não pode. Você tem que ter concentração. Concentração. Aí, eu tô concentrando. Nossa, novo inscrito, ganhei novo inscrito. Porra, vai tomar no cu, ganhei novo inscrito. Uhul. Toninho Reiki. Nossa, obrigado. 11 inscritos. Caraca, velho, obrigado. Obrigado, tomara que você tenha um canal, eu vou me inscrever. Espero que você assista meu vídeo aqui que eu vou postar agora. Mano, eu não tô acreditando nisso, velho. Não tô acreditando, velho, que você fez isso. Mano, eu vou chorar. Agora eu vou no Alien Grid 3. Também é a mesma... É, esse aqui que eu fiz aquele vídeo de Alien Grid 3, cantarinha, música, game over. Vocês podem ver. Aí a música aí, ó. Você tem que fazer a mesmíssima coisa. Só que você não pode encostar naquele ET. Que é o ET do Atari, aquele jogo bosta lá. Foi enterrado lá, não sei lá. Você tem que pegar 20 agora. Assim a dificuldade mudou. Agora sim a dificuldade mudou, galera. Aí você vai passando de fase também. Só que esse aqui é diferente. É igual o ET. Só que... Alien Grid junto. Esse aqui é o jogo mais viciante do Atari. Eu não sei como é que a Atari consegue detonar o mercado de games.
Se fosse no passado, ela ataria fazer muito mais que isso que a Atari fez. Porque puta que pariu, velho. Aí eu coletei 20. Agora cuidado que vem um. Isso aqui, você não pode encostar nele. E olha que aqui tem um coração, tá vendo ali, ó, coração. Eu perdi um porque eu morri. Você só tem dois corações. Aqui você tem que pegar 40, isso aqui, né? Não pode deixar isso aqui te pegar. Olha o que acontece. Você morre e você não perde. De novo, esse retângulo verde. Isso aqui é parede, tá, galera? Ah, e fica mais difícil, porque esse aqui, ele se teletransporta. Então, boa sorte, viu? Vou pegar 40 pra vocês verem. Vai ter boss, sim, tem boss. Não! Game over. O 4 é, é do estilo Adventure, só que... Mesma coisa de Alien Grid. É a mesmíssima coisa. Você tem que achar. Pode estar num desses castelos aqui. Nesse aqui é castelo parede. Uma parede. Você tem que coletar 20. É a mesma coisa. Coletar 20, puff. Não! Cada vez que toca esse som, quer dizer que a sua barrinha tá acabando, tá? Então, se acabar tudo, você morre. E você não pode... Ali, ó. Você já ouviu esse som? Então, esse som, você pode morrer. Então, deixa eu pegar logo uns 10. Deixa eu cortar esse vídeo aqui. Bom, galera, não deu, mas é a mesma coisa também. Tá? Agora, o 5. O 5... Puta que pariu, o 5. Ele é o pior jogo. Aqui, ó. Ele vai tirar em você, ó. Ó, vai tirar em você. Você não morre, é impossível você morrer aqui. E olha que esse jogo não tem som. Eu não sei por que eu fico jogando essas coisas, viu? Acho que eu sou retardado, né? É. Mas, galera, pode... Quem se inscreveu, esqueci o nome. Mas quem se inscreveu, parabéns, cara. Parabéns, bem-vindo ao canal. Bem-vindo ao canal de games. Bem-vindo. E esse foi o vídeo, galera. Ai. Obrigado, inscrito, por se inscrever. Jesus te ama. Tchau, galera.